bloqueado. Vermelho é o padrão. Como viu é o branquinho? Eu ia pegar esse meu é. Marraram a bola de ferro em você de novo, Melanie? Eu consegui almoçar. Ah. Hoje eu consegui. Ainda bem. O que eu ia fazer? Eu tô com o Top Game aí, que ele é muito bom com o atleta pra caramba. O atleta que queria e agora tá muito jogo lá em jeito. O que acontece? O senhor é vendedor, comigo, ó. Melanie, você meteu um Dreamcast dentro da televisão? Dreamcast com GDMU. GDMU, é. Isso aí é. É a telinha de LCD. Não abre não, não abre não. Não, ele é. Ah, eu achei que ele não, subia. Eu botei pra não pensar que é touch. HP 150, o nome dessa bola. E era daquele esquema. Vamos jogar fora. Não, peraí. Eu acho que é o chip SCC, porque ele tá mapeando o Block Zero. Porque ele era touch. Thank you.